É, gente, ó. Desentupi uma boca do tubo ali, ó. Uma riqueza. Vendo a água saindo. Não dá pra catar mais, gente. Isso aí é fundo virado no Zetelo. É barranca que é alta. Não dá impressão, mas vocês vão ver pela capa aí. É alto virado na pega. Não alcança direito a máquina lá. Pra descer aí também é mole. Fazer um trabalho bem meticuloso aí pra andar aí pra limpar. Beleza, gente? É isso aí, foi o vídeo. Aí eu tirei aquelas coisinhas de lá, de uma socadinha aqui, que tava meio desbarrancado, sabe? Ficou filé, ó. Beleza, gente? É isso aí, foi o vídeo. Se vocês gostou aí, já mete o dedo no like, se inscreve no canal pra não estar perdendo nenhum conteúdo. E até o próximo vídeo. Fui!